fui surpreendido pela intensidade do frio, pela dificuldade em me locomover, né? Seja na neve fofa ou no terreno pedregoso. O ambiente exige um certo preparo para que tudo possa se encaminhar dentro do tempo, que é pouco, né? Exige um deslocamento grande em um curto período de tempo e as atividades aqui acabam desgastando bastante. O frio também é diferente do que o frio que eu já havia experimentado. O corpo não chega a sentir realmente o frio, ele de uma hora para outra começa a doer. Então é um momento que se sente, que dá para perceber realmente a severidade do ambiente. Planeta dentro da Terra, assim, é muito, tudo muito diferente. Você pensar que aqui tem 6 meses de noite, 6 meses de dia e mesmo assim da vida. No momento que você desembarca do navio, você vai para uma ilha em que você está ali com os animais, com a natureza, com o ambiente ali, sem ainda a atuação do ser humano como a gente conhece, né? Então você está ali, liberdade, sentado numa pedra, olhando a natureza, olhando os pinguins, os pássaros, e com esse contato com a neve. Isso faz você refletir sobre a vida, sobre sua vida, sobre a vida, acho que de todos nós, assim. Então esse momento de reflexão, de liberdade, de estar nesse lugar, acho que isso foi o que mais me marcou aqui na Antártica. Assim.